Já foi. Vai o outro. Muito mais simples, né? Pô, vai meter conector, vai ter que colocar terminal, aí tem que ter o alicate prensa-cabo. Ó, mó rolê. Meter um de cada aí já foi. Nem que você vá lá comprar, você vai lá e compra, é mais fácil pra você. Aí, aperta o outro, Léo, tá aberto.